Cai de xerifão e Goku, véi. Vou Vou entrar entrar na. na. Quem viu, viu, gente. Aquilo ali, viu? Quem viu, viu aquilo. Eu vi, hein? Eu vi, eu vi, eu vi. O Luiz é do mal. Nosso segredinho, nosso segredinho. Eu sou médico. Eu dei shield pra alguém sem querer. Eu falei, ó, vamos ver como é que funciona. Quem que tá com meu shield? Sou eu, velho. Não entendi, não entendi. Mano, tem um botão shield, eu nunca joguei no médico. Aí eu falei, mano, deixa eu ver. Funciona, ele deu eu achei pra que você mim, ia aparecer véi. A lista de todo mundo. Você deu pra Luiz é do mal. Não, mas eu confirmo. É mesmo? Eu tô brilhando no chão azul. Ô, Gabi, não. Você tentou me matar? Não, meu amigo, eu fui olhar o que, que você tava. Que pergunta é essa? É porque eu tava não, com não, escudo, mas pior né? Que não. Eu fiz o bagulho lá fora eu e tentei. Quando eu entrei, eu vi você saindo daquela sala lá embaixo. Que sala é aquela lá embaixo? É a que tu faz o girandinho e aí sai a água dos tubos. O que é o girandinho? Você gira a manivela pra esquerda e vai enchendo a barrinha. É o João. Tá. Você tentou me matar, Gabi? Não, não tentei te matar, amigo. É porque você mas tá fazendo eu vou matar alguém. Tá bom. Não, eu ia fazer a task com eu você. Eu vi o João entrando no buraco. Mas tá, como assim você vai matar alguém? É, exatamente, meu amigo. Você entendeu o que eu quis dizer agora, não, né? Não, ai! Ah, acho que a Gabi é impostora. Eu chorei um pouco agora, velho, de verdade, mano. Nossa, aqui, mas você entende tudo torto, irmão. Ah, mano, eu sou bobo. Vai, velho. Zero. Zero não tá afim de pá. Vai, Zero. Raquinho chegou, o que é que vai fazer? Vai, Zero. Vai, Zero. Raquinho chegou, o que é que vai fazer? Eu escondi o corpo do Killzinho sem querer, desculpa, Killzinho. Ah, Luiz, meu irmão. Tá bonitinho do calango, hein, bonitinho. Mutar o bagulho. Será que o xerife explode se tentar matar com isso? Opa. Esconderam meu corpo ali na calçada. Mano, real, pergunta sincera, o que acontece se o xerife tentar matar alguém que tá escudado? Nada. Provavelmente, não sei. Provavelmente é aqui, não funciona. Ah, ok. Quase peguei meu celular pra fazer o QR Code de novo. Eu também! Aqui não chegou. Descobrimos o que acontece, ela explode mesmo assim! Nem fudei do Hakim. Ela foi testar em mim, mano! Por pera, que, ela Gabi? Ela tinha um shield. Ela não, tinha um shield. Não, eu tinha shield. E ela tentou te matar e ela tentou me matar xerife. E ela explodiu. Não, ela era o xerife. Ela tentou me matar e ela explodiu. Porque o Hakim é do bem, rapaziada. Eu sou do bem, imagina mano. Se, mano, imagina se o Hakim é do mal. Ele matou a Gabi, reportou ela e fez toda essa fita. Não, seria não, Stonks. Seria Stonks demais. Não, teria não, sido Stonks. Eu ia ficar orgulhoso. Hakim, eu tô esquipando. Eu vou se você for mal, eu quero que você ganhe. Eu quero que você ganhe, eu quero que você ganhe. Eu acho que ele não fez essa play não, porque muita humildade no coração. Ah, mano, a Gabi foi testar em mim, velho. Testando, foi testando. Foi pela ciência. Né? Mano. Hakim parece velho. Suspeito pra mim, João também. Balão suspeito, balão suspeito. Balão suspeito. Não, balão mano, não. A Gabi subiu do meu lado, gente. Vai zero, vai zero, vai zero. Só tempo, tá zero. Eu vou te mostrar a coisa, Zero. Tá bom. Não, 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 mostra não, mostra não. Me mostra vou também. Seguir o meu de confiança. Me mostra também. Vem, Zerinho, vem, Zé. Ah, eu vou também. Teu safado, piruco. Me mostra. Que isso? Aqui não chegou. Aqui vamos fazer. Pera, gente, eu me mutei. Quem que foi injetado? Ninguém. Nobody. Mas você foi explodido. Que vamos fazer.
Tá desmutado alguém aí, viu? O problema é seu. Mataram o Luiz em algum lugar, que eu perdi meu escudo. Mataram. Eu perdi de meu escudo. Botão de reporte. Foi aonde? Foi perto do... Mano, qual que é aquele negócio que tem que apertar 4 vezes ponto de exclamação, tá ligado? Na direita. 4 vezes ponto... Hã? É, tem um ponto de exclamação em cada quina. Ah, tem que ficar apertando. Você não tava lá, mano. Você não tava lá. Tava, Calando. Eu acabei de passar por você. Você tava indo lá pra esquerda. Eu que fiz o reator da esquerda, o seu maluco. Não tava... Ah, não, esse pack não. Ah, não você lembro se tava direita, mesmo. Você viu cara, do você? Lado direito. Mas você não tava lá na direita. Você falou que tava não, na direita. Eu acabei de ir pra direita, Calango. Eu passei por você indo pra direita. Mano, o Hakim tá reportando todos os quartos. Não, mas eu não reportei, apertei o botão. Apertei o botão. Ô, Hakim, na verdade, tipo, teve um outro corpo, tá ligado? Porque, tipo, morreram duas pessoas agora. Morreram duas pessoas. O Hakim tá reportando tudo. Não, eu apertei o botão porque caiu meu escudo, Calango. Ah, entendi. Quando é porque, eu não sei se você me viu, ô Hakim, eu não sei se você me viu que eu tava ali nas vitais. Quando você passou por mim, por isso que eu posso não sentar o Hakim. Mano, mas o Hakim pode ser o impostor e tá com isso. Não, não, era. Ele poderia ser, mas não era. Mas, Gabi tipo explodiu assim, todo mundo. Aqui eu posso confirmar que não é ele, porque nossa, eu tava vendo eu os vitais. Matou a Gabi. Ó, escuta, nos vitais mostra, tipo, quem tá vivo e quem tá morto. O corpo do. Não sei se foi a Carolinga. Ela morreu, tipo, só agora. Só muito agora. Estranho isso. Por que você não reportou? Por que você apertou o botão Insta, Zahir? Quando você porque viu... Porque você que apertou o botão. Eu tava lá nos vitais, tipo, foi agora. Eu acho que esse corpo que o Monge tá falando é o da Carolinga. Pode ter sido da Carol, pode ter sido. Pois é, por isso que não pode ser do Hakim. Porque se ele apertou o botão... Mas eu queria perguntar como pro Calan. Como não pode ter sido o Hakim fazendo no reator da esquerda quando ele já tava sendo, porque, já tinha sido consertado, Calan? Eu ia, tava com medo de alguém matar alguém no reator, mano. Mas eu tava com o Calan do lado direito. Aí ele sumiu quando eu subi pro reator. O reator estourou, ele sumiu. Isso daí eu lembro. Ô, Zero, você votou em quem? Zero? Você acha que... Mano... Mano, eu vou não no pode zero, skipar, velho. Não pode skipar. Eu vou no zero. Ah, velho. Eu vou Calango. É o Zahir, rapaziada. Eu vou no Calango, eu vou no Calango. Ah, vai tomar no cu, porra! Eu acho que é o Zahir. Nossa, nossa, ele ganhou, velho! Mentira! Hakim, você é um safado, mano. Hakim, não sabia que ele era Jester, né, mano? Eu falei que era o Calango, mano. Eu tô sentindo minha cabeça crescendo. Não vai ser hoje que eu vou. Ah, Zahir, eu já tinha perdido, vai virar, vai virar. Ainda vai virar vídeo. Mano, você viu, velho? Nossa, velho. Ô, a gente jogou bem juntos, a gente jogou bem. Pô, eu acabei com a play do Raquinho, mano. Ah, mano, não, mas vai ser um final bom, velho. Um final bom. Plot twist. Directed by M. Night Shyamalan. Não, plot twist nada que eu cantei, Raquinho. É só o editor tirar essa parte. É verdade, mano. Ô, como vocês são burros. Eu dei a call do cara certo e vocês me mataram. E eu ganhei. E eu dei a call do cara certo. Ô, zero. O Calango me convenceu de que ele era removível, tá mano. Ele me convenceu que ele era removível. Ah, mano. Que Jester bom, cara. Piroca dentro do... O Hakim não chegou, o que é que vamos fazer? Nossa, molecada. A Carol reportou? Calma, calma. Deixa eu fazer uma pergunta. Eu sou médica, deixa eu ver aqui o que apareceu. Eu? Zero? Fala aí. São Paulo tá ganhando de 1-0. O que você fez em cima ali na direita, Zero? É, posso falar. Até acho que do aviãozinho. Deixa o cara falar, deixa o cara falar. Pra mim tinha. Fala, Carol.
É Cor Clara que matou. Foi o Mount, eu vi na câmera. Foi o Killzinho. Eu? Ô, Killzinho, por que você foi parar no lugar... Mano, o Killzinho tava lá no lugar de arrumar a luz. Com a luz acesa, vê se pode. Não é o Raquinho. Não é o Raquinho, o Raquinho é Jester. Onde eu tava, nem câmera tinha, Raquinho. Eu tava lá de fora. Não tava, você tava no foguete, do topo da direita, né, Carol? Rapaziada, não sou eu, mas não volta no Raquinho. Ele não tá, ele tá mentindo, mas não é ele. O Carol, o corpo não tava no topo da direita? Não tava no topo da direita? Topo direita, topo direita. Exatamente, tô ouvindo as câmeras. E pega ali mesmo. Direita, nas câmeras, eu não estava nem nas câmeras. Gente, sabe aonde você faz o labirinto? Uhum. Sim. Você entra dentro dos negocinhos ali e tava no canto direito. Não é no foguete? Não tem um foguete? Eu tava perto do negócio de lava. Perto do foguete. É, o Mount. Eu vi nas câmeras. Sabe que eu não tava, Mount? Porque eu tava lá. Eu tava lá. Aqui, mano, eu acho que pode ser o Mount ou a Carol, mano. Gente, eu acho que é o Mount. Não, não vota no Raquinho, mano. O Raquinho é o Jesse. Não, o Mount é o killer, eu vi nas câmeras. Mano, a Carol falou que é médica e ninguém contestou. Quem é que tentou jogar no rabo da Carol agora? Eu votei na Carol, eu. Que isso, por que, Zarão? Foda, né? A Carol acabou de provar que é médica, mano. Ela provou? Foi maneiro. É o Mount, confia, guys. Prova que é médica mesmo e fala como é o texto em inglês. Fala aí, como é o texto em inglês. Não sou eu e não é o Raquinho. Oi, como tá escrito? Yes, yes. Yes. Body report, the killer appears to be a lighter color. É ela mesmo. Oh, yes. Foi o Mount, foi o Mount, guys. Ah, mas eu tenho aqui pra mim, eu não sou médico, eu tenho aqui pra mim. The body seems to be a reported body, the light skin. É, foi o Mount, eu já tô falando. Sou eu, o médico. O Raquinho é Jester. Eu tava nas câmeras, eu vi. O Raquinho é Jester. Tá tomando seus cu. O Zero, tu deve estar quieto na dele aqui. Ê, Mount, será que é quente? A larva? O Zero matou. A larva. Ai, mano. O Zero matou. Tá pegando fogo aí, Matheus. O violão. Rolão. Rolão. Qual a sensação do inferno aí, Matheus? Ô, gente, eu queria fazer só um comentário aqui rapidinho. Qual a sensação de estar morto? Porto, eu tive fala. 4 votos, o Zero teve 3. Um dos meus votos fui eu mesmo. Eu me matei. Que? E é esse, velho? Isso é muito bom! O que aconteceu? Eu matei o Killzinho, mano! Nice, mano! Gabi, eu tava aqui de graça. Baseado em nada, baseado em nada. Gabi, foi sorte. Foi meio sorte, mano. Mas ele já tava com speedrun, velho. Eu acho que isso é amarelo. Eu tô contigo, Luizão. Não, fui eu. Eu não tava de amarelo, eu tava de branco. Eu tô contigo, Luizão. Ah, tá. Quem que tava de amarelo? Eu, você que te chutei. Eu te chutei sem querer. Vambora. Não, as câmeras desse mapa estão indo muito grande, velho. Espera a Trish chegar, João. Espera a Trish chegar, João. Vai zero, vai zero. Já toque já, buceta. Não, bora, João. Bora, João. Nossa, para gente, não. Eu tô meio cansada. Joga. Olha, impressão minha? Tô cansada também. Não, Gabi. Eu tô ficando meio cansada já. Não, Carol. Antes, rapidinho. As cores escuras, quais as claras, hein? É subjetivo. Azul escuro, preto. A clara é a que dói quando você olha. A clara é quando é que dói quando você olha. Vem as cores claras pra direita aqui, ó. Peraí, deixa eu ver aqui, ó. O pior é que a atriz vai ficar... Zero, lá, eu vou falar, presta atenção. Zero é de lado, não. Eu sou roxo, claro. Nossa, vai ter que mandar a atriz baixar os mods lá. Luiz Dark. Gwen is Dark. Pink, green, Slice. Tá, é o green escuro, tá? Green is dark? Não, escuro. Light green. Outro. Você é light green. Pink, eu sou. Tá. Pink Slice. Tem 3 escuros aqui. Tá. Acho que eu tô separado aqui, pô. Azul escuro da esquerda. Aí, separou. Orange, Slice. Deixou pra direita. Yellow is Slice. Yellow is Slice. Trolando, yes. Gray is Dark. Eu? Gray, é dark, mano. Dark blue, white mano. Is lighter. Light, okay. Light. Purple is darker. Purple is darker. Brown is darker. Brown is darker. Cyan is lighter. Cyan, darker. Lime is lighter. Schneider is lighter. Schneider, Wiener, Fritzel, Jean. Schweinsteiger. Van der Peace. Previously on Previously on Wire. Schweinsteiger, Ozil. Let's go. How to get away with murder. Oh, Mr. Robot. Look at this. Mr. Robot. Prison Break. Glee.
Ah, eu sou... Ai. Oh, não. Personagem, personagem. Opa, opa, opa. Oh, tava onde esse corpinho? No comecinho do jogo. Exatamente. Fala, ah, bonecos e bonecas. Oi, gente. Lá na área de fazer a chave, o Zerão nem fingiu fazer. Ele ficou a meio metro do barulho da chave, esperou todo mundo descer pra ele sair também. Chave. Não, zero. Eu tenho uma teoria, pessoas. Qual que é da chave, Gabi? O de lá de cima. Mas eu não fiz ainda. Eu tenho uma teoria muito séria que eu preciso testar. Eu preciso do path de três pessoas. Gabi, qual foi seu path? Eu fui no storage, peguei gasolina, aí tocou o reator, fui fazer o reator de cima da esquerda. Ô, milho é grão ou é... Fruta. Acho que é fruta. Não, não é fruta. É milho é grão ou é... Fruta. Milho é grão. Cereal. Fruta. Agora eu preciso do path do killzinho. É grão, porra. Não, vota no, kill, não vota no killzinho, ele tá fingindo que é impostor, porque meu ele é Jasper, mano. Não, ele tava em cima do buraco pra... Chester, pra eu, seguinte, Chester, ele é Chester. Eu fui, corri pra elétrica, é campei elétrica, sabotaram o reator. Eu fui, fiz a contenção da Gabi e do Calango indo pro reator da esquerda. Perfeito. E aí você ficou em cima do buraco pra gente falar, olha em cima do buraco. Em cima do buraco, pra não deixar ninguém sair. Qual foi o path do Zahir, então? Pergunta meu path. Sou inocente, sou inocente. Qual o path do Zahir? Pergunta meu path, Raquim. Calma aí, que o do Zahir é importante também. Cara, eu saí do começo, dei a voltinha ali olímpica. Não vota em mim, porque não. Você matou na pessoa. Aí, mano, onde que tá o corpo? Onde aí você andou, procurar... Ó, tava no comecinho, perto da chave. Aí fiz a volta olímpica e me encontrei com a Carol chegando no corpo junto comigo. Junto. Mas você volta olímpica onde? Você passou por onde? Vocês real ignoraram o que eu falei, mano? Do zero tá, tipo, a meio metro da chave, ter esperado a galera começar a descer pra ele descer também. Ele nem vem. Não, o zero, a gente tá de olho. Ele tá observando o movimento. Mano, eu não tenho que dar de olho, velho, é ele. Pergunta meu PF, ô. Qual é seu PF? Vamos deixar o zero falar o PF dele. Meu Deus, o zero foi eliminado mesmo. Calma, pera, gente. Vamos deixar o zero falar. Fala aí, zero, seu PF. Achei impostor mesmo, tá? Eu tava com o Calango na esquerda. Agora a multa, agora a multa. Tomar no circo. O que vamos fazer? Eu sou inocente e vocês vão se fuder. Era herói. No outro dia que eu escolhia seu vilão. Tá desmontado, Zerinho. Foi mal. Eu sou o Jasper.
Eu tenho um negócio pra falar. Diga, liga, liga, liga. Olha, eu, Thiaguinho Elias, já estava suspeitando do Rafael Kitnet, porque eu tinha visto ele em riba de um buraco e indo pra direita. E eu falei, Raquim, por pouco que eu não peguei você saindo desse buraco, hein? Porque tem um buraco lá no cantinho do mapa. Aí, agora tava eu e mais uns três candango, nós saindo lá do reator da esquerda. Eu fui com a Gabi lá pra direita, subi um cadiquinho e play. O corpo do João tava lá, patifado, daqui pra fora. Só que tem um problema. Calangão, que agora eu vou te adicionar uma informação. Eu estava na descontaminação com o Luiz e mais umas duas pessoas. E quando o reator começou a apitar, o Zero foi o único que voltou para dentro da descontaminação e subiu de volta para a Med Bay pela lateral. E o corpo estava morto onde? Do lado da Med Bay. Gabi, e o Zerão não conseguiu me matar porque eu estou shieldada. Por isso, ele ficou sozinho pelo comigo Luiz, muito tempo. Não, não. Eu posso falar outra coisa agora do Calango? Confia em mim. É o Zero. Eu sou o engenheiro e quem reparou a luz fui eu. Não, é o Zero. Agora deixa eu falar. Vou no Zero, então. Gabi e Luiz ficaram me seguindo, igual o Ima. Eu não consegui fazer porra nenhuma. É, você não conseguiu fazer nada, porque tinha dois de vocês seguindo e você não conseguiu matar ninguém. Mentira! Como que eu ia matar alguém? Mano, eu encontrei o Raquinha ali embaixo, depois eu voltei pra ir fazer a porra do... O Zero estava de pau duro louco para matar a Gabi, mano. Meu amor, ele tava louco pra me matar. Quando eu vi que isso ia acontecer, eu shieldei a Gabi e eu só fiquei do lado dela, mano. Mano, vocês estão falando groselhas. Vocês vão tirar uma pessoa. Eu votei no Zero, eu votei em você, Raquinha. Foi, embora. E o Zarreira do mal também, quer ver? Ah, mas eu tô suspeitando do Raquinha também. Não é, não. Também tô. Deixa eu falar aqui, hein? Pode falar. Me deu eu uma impressão, assim, vou soltar no ar, assim, tá? Uhum. Tô aqui, pensando com meus botões aqui, que sabotaram o reator duas vezes porque o senhor Hakim e a senhorita Carol gostariam de dar um double kill no bagulho da esquerda. Eu teria matado muito antes se fosse verdade, tá aqui, Zinho? Mas só passou eu. Eu não acho que seja os dois, não. Eu também não. Tá ligado? Só passou eu pra esquerda, por isso que eu acho que não. Tipo assim, qual que foi a parada? Rapidinho. Qual que foi a parada? Eu fui pro reator da esquerda a primeira vez que sabotaram e tava o Hakim e a Carol esperando na frente do buraco, tá ligado? Então por que a gente não teria te matado? Então. Porque deveria ser double kill, teria que ter duas pessoas esperando dentro do buraco. Claro que não. A gente poderia só te matar e a próxima pessoa que visse outra pessoa passando matar. Killzinho Jasper, Killzinho Jasper. Ou ele matava ou reportava. Eu não sou, eu sou tripulante. Eu vou votar no Hakim. Não, eu tenho uns cães, eu sou engenheiro! Eu acho que o Hakim é engenheiro mesmo, viu? Pra ser sincero. Eu tenho um scan ainda, Hakim, bora lá fazer. Deixa eu te perguntar uma coisa. Se você é engenheiro, no round que falaram que você foi pro lado, você foi junto comigo até uma parte e você saiu de perto de mim. E aí eu fui pro reator, eu fiz o reator e você não foi fazer, sendo que tava acabando o tempo do reator. Não, tava acabando não, o que eu vi. O reator decimava 60 segundos, faltava 35. Deixa eu perguntar uma coisa. Faz o seguinte, Carol, a gente eliminou o Zero. Nesse último game. Que Carol, é do mal. Aí. O que você fez de path nesse último game? Vem scan. O quê? Das duas sabotagens. Você fez de path. Ô, vamos votar no Calango pra ele ganhar? Não, faz o seguinte, esquipa. Por quê? Eu não vou. Esquipa e bora de scan, mano, pra vocês verem. Esquipa, esquipa aí. Não esquipa, velho. Não dá essa chance pro Hakim. Esquipa aí, bora scan. Esquipa aí, bora scan, bora.
Ô, Calango, tu viu que eu saí da vente e fiquei na tua frente, né? Gostosinho no azeite. É, teve essa, mano. Eu vou votar no Luiz, então. Esquipa. Nada pessoal, viu, Luiz? É só porque eu não quero tomar essa decisão. Ai, Calango, eu queria te ajudar, Calango. Por que vocês me odeiam tanto? Eu ainda tinha escrito. Eu voltei no Hakim, mano. Mano, eu acho que o Hakim era engenheiro mesmo e vocês fizeram maracutaias erradas. Eu acho que ele era impossível. Motabago. Eu não fiz nada, eu votei você. Hakim não chegou. O que é que vamos fazer? O Zero não tá fazendo as TS. Vai fazer. Na moral, mano, vocês não só conseguem fazer as tasks, ô cara. Só quero ter certeza de uma coisa, o Calango tá vivo? O Calango não tá vivo. Ok. Não. É a Carol. Sim. Porque tava eu, Kiozinho e Gabi, o Kiozinho fez à esquerda, sim. A Gabi tava comigo. Sim. Só pode ser a Carol. Era mas o tá acabando e a Carol. A task. Vocês era querem, tipo assim, só acabar a task? Não votei nela. Não, tu não vai acabar a task. Eu vou skipar. Skipei. Entendi. Só pra gente ter certeza. Vai que às vezes o Killzinho consiga enganar todo mundo. Vai, como faz assim, a testa. Velho, e mas termina era um a testa. Hacking, a gente tirou um hack. Oi, gente. Só pra falar que eu já tô aqui. Quando alguém terminar. Tá atrapalhando, tá atrapalhando. Desculpa, galera. Desculpa, galera. Tá louco. Enfim, tô aqui. Ô, Tri, quando você já baixou o mod? Baixei. Você já instalou? Instalei. Tá tudo certo. Nossa, então. Caralho, humilde que aí. Minha nossa. Porra, graças ao Jean, mano. Sou hacker girl aqui. Eu só passei as mesmas instruções que me passaram. Só
sabedoria. Tamo junto aí, viu? Quem era o Haki? O que é que o Zil? Demora do caralho, hein, mano? Ah, eu era engenheiro, eu era Joker, só que o Luiz não me deixava em paz. Eu não conseguia parecer suspeita nunca, porque eu sempre tava acompanhada. Você era Joker? Eu era! Oh, eu era Jasper. E você me shieldou e eu tava mal feliz, porque eu falei, mano, o assassino não vai conseguir me pegar, velho. É isso. Nossa, mas Gabi, só entrar, eu nunca... Por que você não me shieldou? Eu era tripulante. Dois segundos de jogo, mano. Dois segundos de jogo. E aí a Gabi, ela ainda mandou uma call boa. Mano, mas eu queria só jogar o Zero pela janela, mano. Eu vi o Zero sendo um pouco suspeito, falei, vou jogar o Zero pela janela, alguém vai virar em mim. Mano, aí eu vi que a Gabi falou isso, e aí eu senti, mano, provavelmente é o Zero mesmo. Eu vou ficar junto com a Gabi. Quem que falta? A Atriz, já mandou o código pra ela. Atriz. Ah, já mandou? Eu vou mandar beijo pra vocês, galerinha. Beijo. Valeu, beijo. Beijo. Valeu. Beijo. Mas... Pô, essa foi minha saideira, você, pai. Mano. Não foi, não, mano. Não. A Atriz acabou de chorar. Gente, sem avisar. Véio. Ah, mas precisa, Atriz, maldade. Pronto, tem que jogar umas com a Atriz, pelo menos. Eu vou jogar uma com a Atriz. Chegou. É, vamos mais uma com a Atriz. Mas dá pra... Não, mas já tá durando 7 horas. É, vamos mais duas. Vamos mais cinco, mais cinco. Gente, vamos uma nesse mapa e outra em outro. Não, bora no mira, bora no mira. Três no outro mapa e uma nessa. Não, relaxa. A gente chama mais gente se alguém sair, pô. É que a gente tá jogando desde as 8 da noite. Mas vamos. Eu vou mais três. Eu vou mais três. Mais três. Vou mais três. Gente, vazei o código. Tá suave, tá cheio. Não tem problema. O pessoal já entrou, Quem que dá o play again? Vai, Zahir. Vai, Zahir. Mais três, hein? Depois mais dessa três. Aqui, não vai mudar o mapa? O Calangão, gente... nem eu nem tu. Tá? Cinco, Calangão. Não, três. Mais três cinco. O quê? Três. Mais três, mais três. Mais três partidinhas, eu vou embora. Mais cinco, cinco. O Guilherme vai jogar um CS. Duas. Mais cinco. Um salvazinho, CS. E nove no outro. É nóis, montaria. Vambora, CS, piroca dentro da shot. Três. Gente, alguém pode me explicar só o que são essas novas funções? E aí é três, e aí é três. Opa, gente. Assim, ó, tem o xerife, a função do xerife é matar impostor. Se ele tentar matar alguém do bem, ele vai se matar. Ele não mata a pessoa, ele se mata. Tem o médico, que ele pode dar um shield pra alguma pessoa, ele não pode se auto-shieldar. Tem o jester, que o objetivo dele é tipo assim, que os outros tripulantes joguem ele pra fora da nave. O nome da música é... Ô, Luiz, desculpa te interromper aí, mano, mas pode tirar o Zero, que ele não fez a common task, viu, gente? Mano, ele fez. Ele tava tocando violão, nossa, violão. Nossa, já mataram a Atriz, coitado. Nossa, mataram a Atriz, hein. Não tive nenhuma oportunidade, mano. Os modos, gente, tá tudo bem. Ele não fez. Ele fez, eu vi. Eu tava tocando violão, parado, eu desci, depois eu deitava e fiz o dia task, subi e fiz. Eu confio no Zero, ele tem álibi, ele tocou uma mano. Eu vi ele fazendo, Mati, eu voltei lá e vi. Não, eu vou votar no mal só pela acusação falsa. Eu vou votar no mal também pela acusação falsa. Gente, calma, que ele pode ser o coisa. Ele pode ser o coisa. Zero, tô contigo, Zero, Não é, ele fez, mano. Obrigado pelo fornecimento. Eu mandei aí no chat. Obrigado pelo sub aí, doidão, tamo junto. Eu confio no Zerinho até a morte, mano. Eu votei no Zero. Foi puramente inocência. Por favor, Carol e Kiozinho, vota no Calango, mano. Ele me chamou de síndico. Não, esquiva. Nossa, Luiz, na moral, mas é muito falso. Ô, médico, pode me chudar, que tudo vai vir à tona no final. Sua cara. Então, o xerife, ele só pode matar uma pessoa que ele acha que é impostor, é isso? Não, ele pode matar... Ele tem que ter certeza. Se ele matar o impostor, pode certo, me dar escudo, médico. Tá, ele pode matar mais vezes. Tá, da hora esse. Mano... E tem o Harry Potter também, que quer ser ejetado. O que é o Harry Potter? Tem o Harry Potter. Harry Potter, você pode fazer flutuar alguém que você escolher. Você tem que mandar ele brincar do Leviosa. Brincar do Leviosa. Mas é só uma vez no jogo. É só uma vez no jogo. Sim, só uma vez. Só que aí a pessoa só flutua, só. Ela só flutua. Leviosa. É Leviosa. O que é isso, velho? Ficou pesado esse, hein? Me desculpa. Clima tenso entre os brothers, velho. Depilação incompleta. Mano, olha essa... Ai, caralho, deixa eu me silenciar. Que jeito formal de falar, vou me mutar. Então, deixa mano. Eu me silenciar. Nossa senhora. Eu ia falar, vou calar a boca aqui. Puta porra! Desculpa, Calango. Assim, tio, cara, ó,
falar aqui rapidão. Eu não sei quem estava agora com a Carolina. Eu passei agora pela Carol e por algumas Calango, deixa eu te falar, te salvei, mano. Eu deveria ter deixado você morrer porque você falou muta porra, né? Ô, oh, seu anjo tá outro corpo, hein, mano? Seu anjo tá outro corpo, oh, seu tá outro se corpo. Eu disser que eu, se eu disser que eu não percebi quem tava junto com a Carol... Não, sou eu, fui eu. Ela era assassina, eu sou o xerife. Ô, oh, seu anjo tá outro corpo. Ah, eu conheço essa, eu morri uma pra uma dessa. Calma, não, não, por favor, gente, por favor, confia em mim. Por favor. É a única coisa que eu peço. Já vou tendo os arre por menos, você não vai usar minha estratégia. Não, cara, isso foi muito suspeito, Zaguinho, foi muito suspeito. Gente, eu não... O Hakim usou essa em mim hoje, já, mano. Não me compara com o Hakim. Eu não por que, que ela não te matou, então, mano, se você tava junto com ela? Foi muito. Eu vou foi, cara, ó, presta atenção. Deixa eu falar o que aconteceu. Aconteceu, tava... certo? Ó, deixa eu falar. Eu sou tripulante. Eu queria ver que era um médico. Gente, deixa eu falar, porque já tem dois votos em mim. Obrigado. De brincadeira. Ó, quem eu disse vi que eu votei em a você? Carolinga entrando na vente. Eu pensei, ué. E aí, tipo, depois ela tava andando com o Calango. E aí... Tava o seu cu. Tu mesmo falou que era ela que tava do teu lado, porra? Não, eu tava lá no negócio de mexer o leme da água lá. Aí, na hora que eu tava saindo, ela entrou e junto. Gente, você. Posso quebrar um clima com um punzinho? Tamo junto. Por favor, eu sei quem sou o xerife. Eu vou ter no Zahir, eu recomendo votar no Zahir. Não, velho, eu acho que ele tá metendo mano, louco. Ó, já, ó, sério, tá injusto. Já na passada pera, tá da mesma forma. Eu vou falar outra tipo, coisa no também. No primeiro round, eu era inocente e vocês me tiraram na passada. Não faz de novo. O Luiz tava mano, morto no foguete. Eu vou dar uma chance pro você, Hakim. Obrigado. Ô, Zamir, tamo junto. Zamir. Skipa, por mano, favor. Foi muito o Luiz triste tava morto na direita. Zamir, por favor, me dá só de confiança na próxima. Na moral, Zahir, foi muito triste quando aconteceu comigo, porque... Eu era o xerife e o Hakim me matou e falou: ai, ela tentou me matar e eu era não, inocente. Gente, por quê? Ô, oh, o Luiz tava morto na direita. Vocês vão se arrepender a amargadura. Não sabemos. Quem votou tá no final. O Luiz tava morto na direita. Você sabe quem votou em você, né, Hakim? Quem foi você? O que é que vai me fazer? Por quê? Você tá rindo agora, certeza. Ô, Zero, faz uma música injustiçada pra mim, por favor. O Zami caiu no proceder. Mano, mas foda que eu nem lembro quem foi que me matou, velho. Eu lembro. É, Tris, ainda bem que você não lembra. Imagina você fala desmutada, ia ser muito triste, Tris. Já pensou? Que pecado? Moleque, cara, só nossa, uma coisa, gente. Alguém pode me explicar o que, que o médico faz? Porque eu li a explicação, mas mesmo assim achei muito difícil. Ô, Tris, peraí. Ele dá shield. Calma aí, quando parar na. Tris, vem aqui pra baixo, rapidão, na 3. Vou. Vai. Gol? Gol de quem? Mano, olha só. A luz apagou. Seu cu. O meu botão de reporte acendeu. E eu não tava achando o corpo. Eu queria achar o corpo pra eu saber o que, que aconteceu. Tinha um outro idiota fazendo uma missão ali. Eu não sei se era o idiota que morreu ou se não, era o idiota que matou. Lá embaixo, lá, mano, perto dos... Né, perto de onde aconteceu o último crime que eu tava. Não, lá eu perto da água, lá, mano. Tá fácil essa aí, hein? Tá fácil essa aí, mano. Eu não percebi, essa mano. Foi a porta do Calângulo, mano. Eu já fui. A água é onde? Foi o Hakim, mano. É o Hakim. Ô, oh, presta atenção. Não era. O Zahir não era eu, inocente. Não era eu. O Hakim foi o que mais pilhou pra gente votar no Zahir. É Jester, eu sou tripulante. O e agora é Jester, ele tá metendo pra cima de mim? Fala, sabe por que o Hakim é Jester? Porque no começo do jogo ele falou assim, pode me shieldar. E ficou parado lá no botão pra shieldarem ele. O que eu fiz, bobo, idiota, inocente? Fui lá e shieldei mas essa mas é porque eu queria desgraçada. Confirmar o médico, bobinho. O que aconteceu? Eu perguntei pra ele. Deixa eu terminar, seu arrombado. O que aconteceu? Eu perguntei pra ele. Hakim, o que você é? Ele deu risada. Haha, tripulante. Ele não é tripulante de jeito nenhum, Killzinho, mano. Killzinho, porque esse safado Killzinho. Pediu meu shield pra nenhum impostor matar ele. Não, e ele mano. Ir lá e pedir voto de todo cê mundo. Você não, tá não entendeu. Você não entendeu 360 tá graus. Desse argumento, velho. Você foi Killzinho forado, seu não, bosta. Irmão. Eu sabendo que tu era um médico, velho. Fala com que eu tenha confiança em você. Fica fácil, porque eu tava andando com a Gabi não foi. E o Zero mano, tem então confiança é que ele zero, tem no cartão. Então acho que é o Calângulo, velho. Não é eu, tio. Não eu é eu, mano. Eu botei no Calângulo. Bem pra porra. Ou é o Hakim, ou o Hakim é Jasper mesmo, ou é o Gabi, ele ou é, é o Zero, mano. Não, pior que o Zero eu tava com o Hakim mesmo. Ele é Jasper. Não, eu confio na Gabi, então, no Zero e no Killzinho. Tá louco, Calango. Posso falar onde eu tava? Eu tava fazendo tá aquela... Triste, aquilo, Killzinho. Aquela na direita triste, que você vai virando os vidrinhos químicos. Seu... Você tentou, você me usou pra poder salvar, velho. Ah, vocês são muito bons, mano. Ô, tem que trocar de amigo, vou trocar por uns mais inteligentes, porque vocês são meio burros. Montar o bagulho. Montei o bagulho. Ué.
Calma aí, que agora... Molecada, eu votaria no Hakim só porque vocês levaram uma discussão aí. Não, ele... Mano, ele é Jester 200%, velho. É então zero, é Gabi e você. É Gabi. Tá. Não. Não, mano, a Gabi, ela tá muito quietinha, sem se defender, mano, sem acusar ninguém. Eu não vou votar na Gabi. É o seguinte, eu votei no Killzinho, velho. Porque eu seria afinidade, mano, por ele tá butt hurt. O Hakim, ele tá metendo uns loucos, realmente. Tô brincando, Jester. Eu votei no zero. Mano... O Hakim é Mano, se votar em mim, eu saí, acho que é o Hakim, porque ele votou em mim sem motivo algum, e eu sou um cara que tava suspeito entre vocês. E o que eu tenho a dizer é o seguinte, se vocês votarem em mim, eu saio. E o Hakim ganha, e aí nós bate o palma Hakim e... O Hakim é Jefferson, velho. Eu votei no zero. Você acha... Ah, mano, tem eu votei no zero. Tem que ser ou a Gabi ou o zero, mano. Ô, Killzinho, nós decidimos o jogo agora. Quer votar na Gabi? Eu votaria. Mano... Não, me deem álibis, por favor. Mano, tá, eu tava andando com o Hakim aquela hora lá com o Calango. Não foi ele que matou o Mount. Porque eu tava perto do Hakim. Deixa eu ver o que mais. Mano, eu não sei quais álibis eu posso dar, velho. Eu fiz o oxigênio, quando eu tava subindo pra luz... A estação da luz ali em São Paulo, né? Puta, mano, eu não sei o que eu posso te dar de álibi, velho. Agora você me botou numa situação tensa. Fala, Zerão, qual é o seu álibi? Fala aí. Mano, o meu álibi é o Hakim. Eu andei um tempinho com o Hakim, mas o máximo. Eu não tenho, na real, que eu não tenho muito álibi. Acho que o Zero é do mal, eu votei nele. Mano, assim, quais testes que você fez? Mano, eu fiz aquela lá da direita, que é parecida com a da Mad Bay do Scanner. Eu fiz aquela da que você faz tipo um bagulhinho nos frasquinhos parecida de química. Parecida com o Scanner? É, uma que tem igual na Mad Bay, sabe lá, né, no outro mapa? Entendi. Só que é lá na direita, topo direita. Confia. Aí agora eu tava fazendo uma do download. Eu fiz uma que você tinha que mexer nos fusíveis, na temperatura. Tá, vamos fazer assim. Skip aí, que nós tá em 4. E aí vamos Eu votei no 0. Mas, mano... Mano, eu vou votar no Hakim só pra devolver o voto. Eu votei em mim mesmo, obrigado, Zé. Eu sabia! Eu falei na live. Se o Hakim é o Jester, ele fingiu e votou em mim mesmo. Eu falei tudo o que ele fez. Vocês, tripulantes, mereceram perder. Jogou pra cacete. Eu votei no zero porque era eu a impostora. Eu achei que o Hakim ia votar no zero pra algum Eu sei que você achou. Aulinha no lobby do Rafael Kitnet, mano. Vamos. Vocês querem mais honesto? Já pulou. Nossa, o Rafael Kitnet, você me deitou nessa, hein? Manda de mapa, Kitnet. Ah, eu tô Dá gol aí que agora eu vou ser Jasper, mano. Vai. Vai ser Jasper? Essa é saideira, gente? Não. Essa é minha saideira. Não, eu acho que é a minha saideira também. Não, a próxima Rotada. Saideira, não. Ah, não. Vou jogar essa aqui mais 9. Essa não é a saideira, porque eu sou tripulante. Essa também não quero. É, mano, saideira bosta, velho. Saideira de tripulante é uma merda. Ah, imposto. A gente tem que fazer uma saideira até todas as pessoas que foram com o tripulante nessa. Sair como impostor. Arrumar a luz lá. Brincando. Gente, eu vou... Ó, só pra ninguém me acusar falso. Eu sentei no PC agora pra começar o round. Nice. Carlito! Porra, que porra. E o Carlito de novo traz a felicidade pro Brasil, mano. Meu Deus, que susto.
Mano, alguém matou. Alguém matou lá em cima. Calma. Fui eu. Eu matei o Zero. Eu sou o officer. E ele ficou mais ou menos uns 5 segundos num switch que é pra você levantar, tipo, meio. Cara, um dos melhores policiais do mundo. Não teve como, infelizmente. Um dos officers mais astutos. Ô, que o Cintia da puta, hein? Eu sou o officer, tava falando mutado, é mentira. Eu sou o officer, é mentira. O mano, what the fuck? What the fuck? Sarah tá trollando, Malte. Eu sou o officer. Não, eu tô trollando. Ah, que aí, Sarah, os kills vão te matar, né? O Malte é o Jester. O Malte é o Jester. Eu tô trollando. Parabéns, killzinho. Eu sou o Jester, eu sou o Jester. Você, Malte, você é o próximo. Não, eu sou o Jester. Eu vou lhe matar. Kiozinho, doutor, na moral, me dá o shield, eu nunca fui shieldado. Você nunca foi shieldado, Calangão? Nunca, porque ninguém quer me proteger, Officer, eu sou descarregado. Pau no cu do Office. Ô, Tris, você... Me dá uma razão pra isso, Calangão. Eu tô tentando entender. Ou, a Tris foi minha parceira no reator, velho. Nós tava uma nave. Não, 3 horas pra fazer o reator também. O quê? Ó, 6-2. Ficou mó tempão, achei que nós ia perder. Você é louco? Na hora que eu cheguei, eu fiz o reator. Eu tava esperando uma foto. Por que você não foi fazer uma você, ô folgado? Eita! Desculpa, se eu não tô de patinete. Ninguém tá... Desculpa aí, dúvidas a rir. Alguém pode falar o que aconteceu? Você é a rapidona? O tiozinho é xerife, ele matou o impostor que era o Zero. Eu não sei se é o impostor ou é o Joker, o Jasper. Deve ser o impostor. O macho parece ser muito impostor. Ô Kill, se você me mata... e eu sou o Jester, o que acontece? E você morre só. Só você morre e o coisa continua normal. Porque ele tem que matar impostor e Jester. A gente tá suspeitando de quem mesmo? Só pra confirmar? Ninguém, por enquanto. Ele tá jogando por fora. Tá. E o Calango... O único confirmado é o Cozinho. Mas eu não respeito que o Carango é Jester. Quem que votou em mim? O único confirmado é o Cozinho. Porque ele pediu shield. Eu vou pensar no seu caso, Kizinho. Por favor, me dá shield, mano. Eu nunca fui shieldado. Com certeza, seria o seu guardião. Show, é seu. Tomar no cu. Eu nunca fui shieldado, mano. Vem cá que eu te shield. Rapaziada, foi mal que eu voltei agora, viu? Tô vendo isso. Agora Pires. A Glória Pires? É a mãe da Cléo Pires, do Fiuk não. É a mãe da Cléo Pires, do Fiuk não. É a mãe da Cléo Pires, Fiuk não. A Pires. Mano. O corpo tava na cafeteria e o mouse tava lá embaixo. Me explica. Não, calma aí, eu tava fazendo agora. Eu fiz o negócio do bar. Pera aí que eu tô com o túnel. Mano, eu estou. Será que é o mouse? Não. Não sou eu. Eu acabei de fazer o. Qual o motivo de eu não votar em você? Eu tava fazendo o negócio do balão de 5 segundos. É ETA. Ele falou quanto tempo eu tava gravando balela. Deixa eu falar pra esquerda. Não é um mod também, porque ele tinha feito. Eu tava na Admin, ele ficou muito tempo lá, velho. Ficou muito tempo lá. Não foi eu que tava gravando balela. Zahir, eu vou ser honesto, eu não fiz Mad Bay com você. Tinha alguém dentro da vente da parte de baixo, viu, mano? Tinha alguém dentro da vente campando a parte de baixo. Quem que não apareceu no mapa? Então alguém matou e ficou na vente, não era eu. Tinha três cabeças, tinha três. Tô falando, provavelmente a pessoa matou e ficou ventada. Toma, vai, toma, que o Zinho. Vai ficar ventado, não recupera o cooldown. Tipo, não, mano, cara, eu. Ó, e o Hakim viu eu que tinha descido pela cafeteria. Aí uma. Hã? Não, pera, eu tinha visto o Hakim. Não, pera. Quem tá morto? Quem tá eu morto? Eu vou matar inclusive? O Zahir porque ele provavelmente. Cara, é o mano, o Killzinho tá metendo louco em mim por algum motivo. Não. Kill. Não tem porque você ouviu o Hakim falando que tinham três pessoas lá embaixo? Ok, eu vou. E só tinham duas? Ixi, eu entendi. Quem se votou, Luiz? Quem se votou, Luiz? Kill, eu fiz a task do balão e depois eu fui pra outra pessoa. Nem consegui começar ela, pô, porque eu fui cantar, caralho. Não sou eu, não. Não sou eu, não. Em quem você votou?
Eu skipei. Os caras de dentro, você já entendeu. Aqui também skipou? Eu skipei. A gente tirou já um impostor. Deve ter votado em mim, Cris, viu? Deve ter votado em mim. Vai ter uns dois, três votos. Eu não vou ter você não, na cafeteria, Mount Zera. Vou votar no Mount. Eu tava fazendo o balão. ETA, 5 segundos. São 3 balãozinhos, mano. Eles vão enchendo assim a barrinha. Duvido. Toma, sua safada. Toma. Duvido. E quem votou em mim? Duvido. Meu pai no seu ouvido. Tá louco, mudar o bagulho. Quem foi? Okay. Quem matei, foi? Eu matei o Zahir. Que susto, porra! E ele era Jester. Jester, provavelmente. Ô Kill, faz o seguinte, mano. Ô Kill, faz o seguinte. Eu vou te matar, já que, Mount. Já que, então, me mata no começo, mano. Esquipa essa aqui, me mata no começo. Eu quero ver. Não, calma aí. Quero ver tua cara. Não, eu quero peraí, ver a animação peraí, como peraí. É, inclusive. Peraí, Killzinho. Oi. O que tá escrito no chat? No chat? Aqui não o meu fala pra você o que tá escrito. Calando votou. Calando um has voted, um remaining. Calando has voted, um remaining. Porque toda vez que o xerife mata, tira em alguém, aparece. Seu não pum. Aparece não, pô. Aparece. É a mãe da Cleo Pires, do filho. Aparece. Não. O Zahir então? Mesmo. O Zahir atirou e ele leu tudo não que apareceu. Não aparece, não aparece. Ah, não, ele Luiz. Leu do médico. Aquele ali é o do médico, Luiz. Do... Não. Ele leu do xerife. Ele leu não, do xerife. Não aparece. Ele também leu do xerife. Ô, Luiz, não, agora Luiz, ele leu do xerife. Tu, ele viu irmão. O médico e encontrou o xerife morto, suicidado. Ele falou, parece que o xerife se matou. Ele era médico, porra. Eu lembro do que você tá falando. Sim, velho. Mount, eu tentei pegar o que tava todo mundo nesse mapa? Agora. Primeiro de abril, irmão. Mano. Porra, Mount, foi mal. O Mount se mete nos bagulho que não é chamado, mano. É porque eu lembro, pegar mano. O Mount, eu tentei pegar o cuzinho do Mount. Eu tentei pegar o cuzinho que eu tô com a pegadinha do Mount. Eu tentei pegar o cuzinho que eu tô com a pegadinha do Mount. Quê? Você gravou minha voz, mano. Vai se fuder, mano. Ô, Hakim, por que você tá perguntando? Você gravou minha voz, mano. Você gravou minha voz, mano. Não sou eu, mas ele, olha isso. Você gravou minha voz, mano. Vai se fuder, mano. Hakim, você tava lá em cima na estufa comigo? Agora não. Você gravou minha voz, mano. Vai se fuder, mano. Mano, ele joga e Mount estão estranhos pra mim, hein, mano. Mano, pra mim a gente dizer. Skip isso aí, o Killzinho vai matar na próxima. Vai, Killzinho, vem seu salto. Pra mim, nós mata o Mount agora e ganha o jogo. Já corre, mano, Tareia, já corre. Não, vem que. Não, vou correr não. Tô parado, não pode vir, Killzinho, pode Você vir, vai mano. Ficar o parado. Fio que não, mutar o bagulho. Vou te matar então, hein. Criminosa, não posso olhar dentro vem todo mundo aqui, seu... vem todo mundo aqui ver o suicídio do xerife, vai, xerife. Vem cá. Ah, mano, eu queria ver o suicídio do xerife. Não, vem cá, xerife. Peraí que tem uma ocorrência aqui, só um minuto. Você gravou minha voz, mano. Que cara troll, velho. Cara, gente, vem todo cara mundo ver aqui. Vem, xerife. Vai, me mata então, xerife. Vai. Para de falar, burrão. Você não sabe jogar esse jogo, não. Mano, o xerife é um imbecil. Ele não tentou me matar, ele tentou matar outra pessoa, velho. Mano, quem que ele tentou matar? Foi o Luiz ou o Calando? É o Hakim, gente. Não. O Luiz ou o Calando é o Hakim. Mano, eu nem entendi nada. O que que aconteceu? Calma, o Killzinho tentou matar o... O Killzinho tentou matar o Mount, o Luiz ou o Calango, pra ele saber. Hakim, não tem como você... Tenta se defender. Como assim? Não entendi nada. Que mas por que eu preciso me defender? Não tem muito, é que não tem muito o que falar. Mas por que eu preciso me defender? Assim, não tô entendendo. É porque é você. É tipo assim, ó, vamos lá. Mas por que? Tá, manda os argumentos, eu não sei. O Calango... Não, deixa eu explicar. O Calango é o Doc, eu tô a partida inteira junto com ele, ele me deu o shield. A gente tá a partida inteira andando junto. Sim. O Mount tava ali, o Killzinho tentou matar o Mount e o Killzinho se matou. Então, obviamente, nada, é você. Mas, Luiz, mano, eu acho que Luiz, tem um furo Luiz. No seu roteiro, então vai, mano. Então vai, Hakim, vai, Hakim. Posso falar qual foi o problema? Eu acho que tem um furo no seu roteiro, Luiz, porque eu não posso falar duas coisas, primeiramente. Primeira, eu sou engenheiro. Onde é que esse cara tirou isso? É primeiro, eu sou engenheiro. E segundo, eu tava no oxigênio na parte de baixo subindo agora. Se você checar os logs agora, skipar, checar os logs, você vai ver eu subindo no caminho. Eu não sou o doutor, Luiz. Eu não te dei o shield,
Mano, mas sim, você tava. Mano. Eu fiz o oxigênio e tu saiu, mano. O Luiz é do mal. Eu acho que o Luiz é o do mal, realmente. O Luiz é do mal. Eu vou votar no Luiz. Eu vou votar no Luiz. Eu sou o doutor, mano. É o mal de Luiz, eles ganharam. Parabéns. Eu vou ter no Luiz, que eu acho que ele tá querendo manipular. Mano, Luiz! Obrigado, eu queria perder essa partida. Gente, não aguentava mais. Gente, vocês deram vitória pro Luizão, mano. Ele não era... Não, mano. Você errou. Gente, o Luiz falou que vou votar na pessoa só, velho. Mano... Aê, caralho, tamo vivo, pô. Mano, presta atenção, presta atenção. Eu ataquei... Já acabou o jogo, vocês estão ligados, né? Acabou não. Eu ataquei o Luiz. Aí, deixa o pessoal jogar. Cala a boca, porra. Ah, foda-se. Montaria, vem cá, montaria, vem cá. Mano, puta, tá velho. Mano, presta atenção, Luiz, presta atenção. De vez se o você calango... não era o Jester, por que, que você fez isso? Porque eu queria que o Calango e o Mount viessem comigo pra ver se o Hakim caía na isca. Ei, vambora, Hakim. Ah, você acha que eles são inteligentes assim, né? Boa, Zero, presta quer dizer... Não, mas eu já tinha falado Na hora que eu vi o Calango não indo na minha, na hora que eu vi o Mount não indo... Eu tô falando. Quem tem mulher... Eu vou ter o Calango.